Mais uma dica então, pessoal, sobre a Brastemp Active 11 kg. Se a máquina está com problema na centrifugação, quando ela desliga o motor, ela está centrifugando, ela liga o motor, desliga o motor. Quando ela desliga o motor, ela faz um barulho de engrenagem raspando, como se fosse um carro, assim, quando a pessoa esquece de apertar a embreagem, dá aquele barulho estridente, aquele barulho de engrenagem raspando. Então eu procurei em tudo quanto foi vídeo no YouTube e achei um cara lá dizendo que o problema era na caixa, só que eu tinha acabado de trocar a caixa. Uma caixa original, nova. E eu caí na asneira de abrir a caixa, certo? Olhei, a caixa estava tudo ok, tudo em ordem, não tinha que botar nem tirar na caixa, é óbvio, né? A caixa era nova, mas fui na dica que o cara tinha passado, mas o problema não era na caixa, então eu comprei tudo original, menos essa peça aqui, ó, a polia que vai na caixa mesmo da máquina. E eu comprei em outra loja que não era original, então essa polia vagabunda aqui que fazia o barulho. A polia antiga, ela tava meia torta, quando ligava a máquina ela ficava já tinha uma folguinha, eu decidi trocar para ficar a máquina zerada e acabou gerando esse problema aí, então. Foi eu trocar e botar a polia antiga e parou de dar aquele barulho horrível que dava quando centrifugava, então. Mais uma dica aí da Brastemp Active, se for trocar a polia, procura uma polia nova, original, não vai botar essa polia vagabunda de 5 pila que vai dar problema.